Nós estamos hoje no quarto dia de preparação. Já estamos no nível da aplicação prática das técnicas que foram desenvolvidas com eles. Então hoje nós vamos aproveitar essa área aqui na zona oeste do Rio de Janeiro, está numa área de floresta, uma área edificada, onde o elenco, eles vão agir como se fosse uma equipe de operações especiais. Faz de novo. Você é pro burro, né? Isso, faz de novo. No curva, né? Isso, quando tu tiver errado, é só fazer isso, ó. Caveira. Oh.